Rafaela Ansalva. Estamos no Cambuci aqui, pessoal. Lacerda Franco aqui. Avenida Lacerda Franco. Cambuci. Esquerdo, pronto socorro, Cruz Azul. Seis de julho de 2022, 17 horas e 31 minutos, 19 graus Celsius. Canal SP City Streets, pessoal. O canal sintonizado com a cidade de São Paulo. O canal feito em homenagem à cidade de São Paulo. Se
inscrevam, compartilhem, curtam, divulguem, pessoal, o canal SP City Streets. Cemitério da Vila Mariana, né? Tem um vídeo aí. Filmei ele ao redor dele todo. Beleza, vocês curtiram aí, né? Uma Serra da Franca. Encerra aqui na Nis Vasconcelos. Falou aí, pessoal. Abraços.